Oi, eu sou o Mauro, eu sou de São José dos Campos, eu sou universitário e para mim esse evento está sendo muito importante porque traz a vivência dos profissionais, do pessoal da blogosfera que fala muito sobre tecnologia. É muito importante para a gente estar convivendo, trazendo isso mais à prática para a gente. E eu gostei muito da área de software livre e desenvolvimento, que estão tendo palestras muito interessantes aqui. E acho que é um evento que todos deviam prestigiar, não é um evento para nerds como todo mundo diz por aí. É um evento para quem gosta de tecnologia, para quem gosta de comunicação, como o pessoal do blog aqui. Então eu acho que é muito importante a participação de todos para o nosso país crescer cada vez mais em tecnologia e internet. É isso.